campo é bem diferente da cidade. A rotina, os hábitos e também a forma de trabalho têm outras características. Muitas pessoas não trocam esse tipo de vida de modo nenhum, porque estão acostumadas a viver ao ar livre, sem poluição e tomando conta das plantações e da criação de animais, pois este é o trabalho principal nessas regiões. Assim, nos sítios e fazendas predominam a criação de animais, e é justamente sobre eles que vamos falar agora. Está gostando deste vídeo? Clique agora no like e ficamos muito felizes em saber que você gostou. Visitando uma fazenda, podemos conhecer vários animais com características bem diferentes, não é mesmo? A vaca é o primeiro animal que pensamos quando imaginamos uma fazenda. Pertence à classe dos mamíferos. É uma verdadeira fábrica de leite, chegando a produzir até 3 baldes de leite por dia. Todo esse leite é aproveitado não só para beber, mas também para fazer iogurtes, queijos, manteiga, entre outros produtos. A galinha é outro animal que não pode faltar na fazenda. Pertence ao grupo das aves e sua carne e ovos são alimentos ricos em proteína e consumidos em muitas partes do mundo como principal fonte de nutrientes. Algumas galinhas são criadas para produzir pintinhos e vivem em condições diferenciadas para favorecer o nascimento dos filhotes. Elas se alimentam basicamente de minhocas, grãos de milho, verduras e pequenos insetos. O porco é um animal que tem fama de viver no meio da sujeira, mas isso não é verdade. Ele é muito fofinho e algumas pessoas o têm como animal de estimação. Também é um mamífero que, quando a fêmea dá à luz, nascem até 12 leitões famintos. Mas não tem problema, pois a mamãe tem 12 tetas para alimentar os filhotes.
sempre estão presentes nas paisagens das fazendas, ajudando o homem em várias atividades como, por exemplo, no transporte e na agricultura. A égua, que é a fêmea do cavalo, tem um período de gestação de 11 meses e dá à luz apenas um único filhote por vez. Esses animais dormem cerca de 8 horas por dia e o mais interessante é que preferem dormir em pé. A cabra é um animal pouco amistoso. Quando alguém se aproxima dela, deve ter cuidado, pois ela come tudo que vê na frente. Isso pode ser da sua bolsa, brinquedo ou até mesmo sua roupa. O bode é o macho da cabra. Ele é ainda mais agressivo e, quando está nervoso, ataca qualquer um com seus chifres, que são maiores e mais pontudos que os da cabra. Rico em gorduras, o leite da cabra é aproveitado para a produção de queijos e consumido como bebida. A ovelha é um tipo de animal que vive em rebanhos. As ovelhas são sensíveis e inteligentes e responsáveis pela produção de lã usada na fabricação de roupas, tapetes. Além da lã, produzem leite. O período de gestação é de 5 meses e, ao final, podem nascer até 3 filhotes. O carneiro é o macho da ovelha. Pode ser agressivo, inclusive podendo atacar quando ameaçado. Estes são alguns animais que encontramos na fazenda. Se você ainda não teve a experiência de passar alguns dias em uma, vale a pena pensar na ideia e aproveitar a convivência com animais tão interessantes. Se você é um amante do mundo animal e gostou desse nosso vídeo, deixe o seu like e se junte agora à nossa família de amantes dos animais. Não é inscrito ainda? Não esqueça de se inscrever para não perder os novos vídeos. Obrigada e até a próxima!